Bom dia, hoje é domingo, 21 de janeiro, agradecendo a Deus como sempre, por mais um dia lindo, abençoado, por mais um dia que amanhece aqui no sertão nordestino. Tá aí, uma pessoa me perguntou nos comentários sobre esse açude aqui, né, se ele tinha muito peixe, se eu tinha algum barquinho aqui, uma canoa para me movimentar nesse açude. E esse açude ele tem bastante peixe, né? O parceiro Aguinaldo, ele colocou muito peixe aqui dentro desse açude, tem tilápia, tem curimatã, piaba, traíra, tambaqui. Então tem bastante peixe aqui nesse açude e a gente se movimenta nele aqui com uma prancha de surf. Ele é um açude relativamente pequeno, né? Não é um açude grande. Ele aguenta talvez aí um ano e meio de seca, não é isso mesmo? Ele também tem um escapamento de água, né, muito grande ali pela parede e teria que ser ajeitado. Isso só pode ser feito também quando ele secar totalmente, esturricar. Vou fazer uma panorâmicazinha aqui para vocês verem que coisa linda, coisa maravilhosa. Olha só, que paisagem fantástica. O sertão é lindo demais, né? A gente acorda, passa o dia e dorme com o som da natureza. Com o som da natureza. É uma paz de espírito muito grande. Olha só que maravilha. Tudo verdinho, choveu, né, na sexta-feira, de tardezinha, boca da noite. Dá até para ver aí os relâmpagos, muitos relâmpagos, trovões, não é isso mesmo? Mas por falar em som da natureza, deixa eu mostrar aqui uma coisa para vocês. Olha só o que é que eu comprei. Ó, chegou quinta-feira. Isso aqui são os instrumentozinhos que imitam o som de algumas aves. Esse eu comprei a um rapaz que tem um canal no YouTube, né? O canal dele se chama Alan do Pio, ou é Alan dos Pios. O canal dele inclusive é muito bom mesmo, sertão pernambucano. Ele mostra a realidade deles, né? O dia a dia, detalhes lá do sertão pernambucano, a família, tudo. É um canal muito bom. E ele fabrica esses instrumentozinhos aqui, ó, que são perfeitos, perfeitos, perfeitos. São vários, né? Eu comprei um kitzinho com 5, custou 100 reais. Ele vem personalizado, ó. Coloca aqui o nome, vem com o nome, tudo direitinho. E vem um instrumento, né, tal. Esse aqui, por exemplo, ó, imita o som da rolinha, ó. Perfeito, perfeito. Eu já me diverti demais com isso aqui. Chegou quinta-feira. Vamos ver esse aqui. Esse aqui, por exemplo, imita o som da codorniz. É tipo um nambu, né? Muito da família da nambu.
Perfeito. Isso aqui a gente escuta demais quando a gente está andando por aí. A gente escuta muito esse som. Tem esse aqui, ó. Esse aqui é o da asa branca, ó. Perfeito. Às vezes eu vou ali para a beira do açude, fico chamando e elas respondem lá do outro lado. A asa branca é um bicho brabo. Esse aqui, por exemplo, ó, pé roxo. Eu não estou muito treinado ainda não, tem que treinar bastante. Pé roxo, seu nambu. Isso aqui, além de você estar em contato com a natureza, com os animais, isso é cultura. Né? A gente vai aprendendo o som das aves, dos animais aqui da região. Né? Vem de brinde também aqui uma canetinha, ó. Perfeito, é um trabalho perfeito. E hoje, nesse domingão, né, como eu falei, choveu de sexta para sábado, foi uma chuvinha de 60 milímetros, jogou o açude lá para perto da sangria. Terra molhada, abrejada, domingo lindo, maravilhoso. E eu vou passar o dia todinho aqui na rede, conversando com meus passarinhos. A mulher disse que eles não são meus, eu digo que eles são meus, que Deus me deu de presente. Que Deus me deu de presente. Eu tenho até um comedor ali que eu coloco comida para eles, todo dia de manhãzinha cedinho. Eu tenho uns coxos que eu fiz. E todo dia de manhã cedinho eu coloco comida ali para eles. E é muito bom ficar deitado aqui nessa redinha aqui, ó, admirando a natureza, os pássaros indo, vindo. E é isso que eu vou fazer hoje. Vou passar o dia todo aqui deitado nessa rede, na varanda, conversando com os meus passarinhos e treinando aqui o som, né, das aves. Tá aí, sertão nordestino, lindo, maravilhoso, abençoado por Deus. Daqui a pouco, daqui a pouco as rolinhas começam a encostar por aqui. Sertão abençoado por Deus, maravilhoso, feliz, abençoado domingo para todos vocês. Que Deus abençoe cada um, cada lar, cada família. E vamos manter aquela paz de espírito, muita fé em Deus, muita oração. Pessoal, vamos deixar de assistir essas porcarias desses youtubers que só vivem botando coisa negativa, mentira, oferecendo curso, essas porcarias aí para vocês. Vamos focar nas coisas espirituais, né? Coisas que trazem realmente, né, vida para todos nós. Tá aí, Pumbo.